Luís Vaz de Camões, Os Lusíadas. Canto VII. Já se viam chegados junto à terra, que desejada já de tantos fora, que entre as correntes índicas se encerra, e o Ganges que no céu terreno mora. Ora surge gente forte que na guerra quereis levar a palma vencedora. Já sois chegados, já tendes diante a terra de riquezas abundante. A vós, ó geração de luz, o digo, que tão pequena parte sois no mundo. Não digo ainda no mundo, mas no amigo, curral de quem governa o céu rotundo. Vós, a quem não somente algum perigo estorva conquistar o povo imundo, mas nem cobiça ou pouca obediência da madre que nos céus está em essência. Vós, portugueses, poucos quanto fortes, que o fraco poder vosso não pesais. Vós que à custa de vossas várias mortes a lei da vida eterna dilatais. Assim do céu deitadas são as sortes, que vós, por muito poucos que sejais, muito façais na santa cristandade, que tanto ao Cristo exaltas a humildade. Vede-los alemães soberbo gado, que por tão largos campos se apascenta, do sucessor de Pedro rebelado, novo pastor e nova seita inventa. Vede-lo em feias guerras ocupado, que ainda com o cego error se não contenta, não contra o soberbíssimo otomano, mas por sair do jugo soberano. Vede-lo duro inglês que se nomeia rei da velha e santíssima cidade, que o torpe ismaelita senhoreia. Quem viu honra tão longe da verdade? Entre as boreais neves se recreia, nova maneira faz de cristandade. Para os de Cristo tem a espada nua, não por tomar a terra que era sua. Guarda-lhe, por entanto, um falso rei a cidade hierossólima terrestre, enquanto ele não guarda a santa lei da cidade hierossólima celeste. Pois de ti, galo indigno, que direi? Que o nome cristianíssimo quiseste, não para defendê-lo nem guardá-lo, mas para ser contra ele e derrubá-lo. Achas que tens direito em senhorios de cristãos, sendo o teu tão largo e tanto, e não contra o Sinífilo e o Nilo, rios inimigos do antigo nome santo? Ali se hão de provar da espada aos fios, em quem quer reprovar da igreja ao canto. De Carlos, de Luís, o nome e a terra, herdaste as causas não da justa guerra? Pois que direi daqueles que em delícias que o vilócio no mundo traz consigo, gastam as vidas, logram as divícias, esquecidos de seu valor antigo? Nascem da tirania e inimicícias, que o povo forte tem de si inimigo. Contigo, Itália, falo, já submersa, em vícios mil e de ti mesma adversa. Ó míseros cristãos, pela ventura, sois os dentes de Cadmo desprezidos, que uns aos outros se dão a morte dura, sendo todos de um vento produzidos. Não vedes a divina sepultura, possuída de cães que sempre unidos vos vêm tomar a vossa antiga terra, fazendo-se famosos pela guerra? Vedes que têm por uso e por decreto, do qual são tão inteiros observantes, a juntarem o exército inquieto contra os povos que são de Cristo amantes. Entre vós nunca deixa a fera aleto, de semear cisâneas repugnantes. Olhai se estáis seguros de perigos, que eles e vós sois vossos inimigos. Se cobiça de grandes senhorios vos faz ir conquistar terras alheias, não vedes que Pactolo e Hermo rios ambos volvem auríferas areias? Em Lídia, a Síria lavram de ouro os fios, África escondem silos entre as veias. Mova-vos já se quer riqueza tanta, pois mover-vos não pode a casa santa. Aquelas invenções feras e novas de instrumentos mortais da artilharia já devem de fazer as duras provas nos muros de Bizâncio e de Turquia. Fazei que torne lá as silvestres covas dos Cáspios montes e da Sítia fria, a turca geração que multiplica na polícia da vossa Europa rica. Gregos, traças, arménios, georgianos, bradando-vos estão que o povo bruto lhe obriga aos caros filhos, aos profanos, preceptos do Alcorão, duro tributo. Em castigar os feitos inumanos, os gloriais de peito forte e astuto, e não queirais louvores arrogantes de serdes contra os vossos muito possantes. Mas entanto que cegos e sedentos andais de vosso sangue, ó gente insana, não faltarão cristãos atrevimentos nesta pequena casa lusitana. De África tem marítimos assentos, é na Ásia mais que todas soberana. Na quarta parte nova aos campos ara, e se mais mundo houvera, lá chegara.
E vejamos entanto o que acontece àqueles tão famosos navegantes, depois que a branda Vênus enfraquece o furor vão dos ventos repugnantes. Depois que a larga terra lhe aparece, fim de suas porfias tão constantes, onde vem semear de Cristo a lei e dar novo costume e novo rei. Tanto que à nova terra se chegaram leves embarcações de pescadores, acharam que o caminho lhe mostraram de Calecu, onde eram moradores. Para lá logo as proas se inclinaram, porque esta era a cidade das melhores, do Malabar melhor, onde vivia o rei que a terra toda possuía. Além do Indo jaz e aquém do Gange, um terreno muito grande e assaz famoso, que pela parte austral o mar abrange, e para o norte o Imódio cavernoso. Julgo de reis diversos o constrange a várias leis, alguns o vicioso Maomé, alguns os ídolos adoram, alguns os animais que entre eles moram. Lá bem no grande monte que cortando tão larga terra toda a Ásia discorre, que nomes tão diversos vai tomando, segundo as regiões por onde corre. As fontes saem de onde vêm emanando os rios cujo grão corrente morre no mar Índico e cercam todo o peso do terreno, fazendo o cressoneso. Entre um e o outro rio, em grande espaço, sai da larga terra uma longa ponta, quase piramidal, que, no regaço do mar, com Ceilão ínsula confronta. E junto de onde nasce o largo braço gangético, o rumor antigo conta que os vizinhos da terra moradores do cheiro se mantêm das finas flores. Mas agora de nomes e de usança, novos e vários são os habitantes. Os delis, os patanes, que em possança de terra e gente são mais abundantes. De Canes, Oriás, que a esperança tem de sua salvação nas ressonantes águas do Gange e a terra de Bengala, fértil de sorte que outra não lhe iguala. O reino de Cambaia belicoso, dizem que foi de Poro, rei potente. O reino de Narsinga, poderoso, mais de ouro e pedras que de forte gente. Aqui se enxerga lá do mar ondoso um monte alto que corre longamente, servindo ao Malabar de forte muro, com que do Canará vive seguro. Da terra os naturais lhe chamam Gate, do pé do qual pequena quantidade se estende uma fralda estreita que combate do mar a natural ferocidade. Aqui de outras cidades sem debate, Calecu tem a ilustre dignidade, de cabeça de império rica e bela, Samorim se intitula o senhor dela. Chegada à frota ao rico senhorio, um português mandado logo parte, a fazer sabedor o rei gentio da vinda sua a tão remota parte. Entrando o mensageiro pelo rio, que ali nas ondas entra a não vista arte, a cor, o gesto estranho, o trajo novo, fez concorrer a vê-lo todo o povo. Entre a gente que a vê-lo concorria, se chega um Maometa que nascido fora na região de Berberia, lá onde fora anteu obedecido, ou pela vizinhança já teria o reino lusitano conhecido, ou foi já assinalado do seu ferro. Fortuna o trouxe a tão longo desterro. Em vendo o mensageiro com jucundo rosto, como quem sabe a língua hispana, lhe disse: quem te trouxe a este outro mundo, tão longe da tua pátria lusitana? Abrindo, lhe responde o mar profundo, por onde nunca veio gente humana, vimos buscar do Indo a grão corrente, por onde a lei divina se acrescente. Espantado ficou da grã viagem o mouro, que Monsaide se chamava, ouvindo as opressões que na passagem do mar o lusitano lhe contava. Mas vendo enfim que a força da mensagem só para o rei da terra revelava, lhe diz que estava fora da cidade, mas de caminho pouca quantidade. E que, enquanto que a nova lhe chegasse, de sua estranha vinda se queria, na sua pobre casa repousasse, e do manjar da terra comeria. E depois que se um pouco recriasse, com ele para a armada tornaria, que alegria não pode ser tamanha, que achar gente vizinha em terra estranha. O português aceita de vontade o que o ledo Monsaide lhe oferece, como se longa fora já a amizade. Com ele come e bebe e lhe obedece. Ambos se tornam logo da cidade para a frota que o mouro bem conhece. Sobem à capitania e toda a gente Monsaide recebeu benignamente. O capitão o abraça em Cabo Ledo, ouvindo clara a língua de Castela. Junto de si o assenta e pronto e quedo, pela terra pergunta e coisas dela. Qual se ajuntava em rodo pelo arvoredo, só por ouvir o amante da donzela Eurídice tocando a lira de ouro, tal a gente se ajunta a ouvir o mouro.
Ele começa: ó gente que a natura vizinha fez do meu paterno ninho, que destino tão grande o que ventura vos trouxe a cometerdes tal caminho. Não é sem causa não, oculta e escura, vir do longínquo Tejo e ignoto Minho, por mares nunca doutros lenho arados, a reinos tão remotos e apartados. Deus por certo vos traz porque pretende algum serviço seu por vós obrado. Por isso só vos guia e vos defende dos inimigos, do mar, do vento irado. Sabei que estáis na Índia, onde se estende diverso povo rico e prosperado, de ouro luzente e fina pedraria, cheiro suave, ardente especiaria. Esta província cujo porto agora, tomado tendes, Malabar se chama, do culto antigo os ídolos adora, que cá por estas partes se derrama. De diversos reis é, mas de um só fora, noutro tempo, segundo a antiga fama. Saramá primal foi derradeiro rei que este reino teve unido inteiro. Porém, como esta terra então viessem, de lá do seio arábico outras gentes, que o culto maomético trouxessem, no qual me instruíram meus parentes, sucedeu que pregando convertessem o primal de sábios e eloquentes, fazem-lhe a lei tomar com fervor tanto, que pressupôs de nela morrer santo. Naus arma e nelas mete curioso mercadoria que ofereça rica, para ir nelas a ser religioso, onde o profeta jaz, que a lei publica. Antes que parta, o reino poderoso com os seus reparte, porque não lhe fica herdeiro próprio, faz os mais aceitos, ricos de pobres, livres de sujeitos. A um coxim e a outro cananor, a qual chalé, a qual a ilha da pimenta, a qual colão, a qual dá cranganor. E os mais, a quem o mais serve e contenta. Um só moço a quem tinha muito amor, depois que tudo deu se lhe apresenta. Para este calecu somente fica, cidade já por trato nobre e rica. Esta lhe dá com o título excelente de imperador, que sobre os outros manda. Isto feito se parte diligente, para onde em santa vida acabe e ande. E daqui fica o nome de potente Samuri, mais que todos digno e grande. Ao moço e descendentes de onde vem, este, que agora o império manda e tem. A lei da gente toda, rica e pobre, de fábulas compostas se imagina. Andam nus e somente um pano cobre as partes que a cobrir natura ensina. Dois modos há de gente, porque a nobre, naires chamados são, e a menos digna, Puleas tem por nome, a quem obriga a lei não misturar a casta antiga. Porque os que usaram sempre o mesmo ofício, de outro não podem receber consorte. Nem os filhos terão outro exercício, senão o de seus passados, até à morte. Para os naires é certo e grande vício, destes serem tocados de tal sorte, que quando algum se toca porventura, com cerimônias mil se a limpa e apura. Desta sorte o judaico povo antigo não tocava na gente de Samária. Mais estranhezas ainda das que digo, nesta terra vereis de usança vária. Os naíres sós são dados ao perigo das armas, só defendem da contrária, bando ao seu rei, trazendo sempre usada, na esquerda a darga e na direita a espada. Brahmanes são os seus religiosos, nome antigo e de grande proeminência. Observam os preceitos tão famosos, de um que primeiro pôs nome à ciência. Não matam coisa viva e, temerosos, das carnes têm grandíssima abstinência. Somente no venéreo ajuntamento têm mais licença e menos regimento. Gerais são as mulheres, mas somente para os da geração de seus maridos. Ditosa condição, ditosa gente, que não são de ciúmes ofendidos. Estes e outros costumes variamente são pelos malabares admitidos. A terra é grossa em trato em tudo aquilo que as ondas podem dar da China ao Nilo. Assim contava o Mouro, mas vagando, andava a fama já pela cidade, da vinda desta gente estranha quando o rei saber mandava da verdade. Já vinham pelas ruas caminhando, rodeados de todo o sexo e idade. Os principais que o rei buscar mandara, o capitão da armada, que chegara. Mas ele, que do rei já tem licença para desembarcar acompanhado dos nobres portugueses, sem detença, parte, de ricos panos adornado. Das cores a formosa diferença, a vista alegra ao povo alvoroçado. O remo compassado fere frio, agora o mar, depois o fresco rio. Na praia um regedor do reino estava, que na sua língua catual se chama, rodeado de naíres que esperava, com desusada festa o nobre gama. Já na terra nos braços o levava, e num portátil leito uma rica cama lhe oferece em que vá costume usado, que nos ombros dos homens é louvado. Desta arte o malabar, deste arte luso caminham, lá para onde o rei o espera.
Os outros portugueses vão ao uso, que a infantaria segue, esquadra fera. O povo que concorre vai confuso, de ver a gente estranha, e bem quisera perguntar, mas no tempo já passado, na Torre de Babel lhe foi vedado. O Gama e o Catual iam falando nas coisas que lhe o tempo oferecia. Monsaide entre eles vai interpretando as palavras que de ambos entendia. Assim pela cidade caminhando, onde uma rica fábrica se erguia, de um sumptuoso templo já chegavam, pelas portas do qual juntos entravam. Ali estão das deidades as figuras esculpidas em pau e em pedra fria. Vários de gestos, vários de pinturas. A segundo o demónio lhe fingia. Vêem-se as abomináveis esculturas, qual a quimera em membros se varia. Os cristãos olhos, a ver Deus usados, em forma humana estão maravilhados. Um na cabeça cornos esculpidos, qual Júpiter Amon em Líbia estava. Outro num corpo rostos tinha unidos, bem como o antigo Jano se pintava. Outro com muitos braços divididos, a Briareu parece que imitava. Outro fronte canina tem de fora, qual Anubis mentífico se adora. Aqui feita do bárbaro gentio, a supersticiosa adoração. Direitos vão, sem outro algum desvio, para onde estava o rei do povo vão. Engrossando-se vai da gente o fio, com os que vêm ver o estranho capitão. Estão pelos telhados e janelas, velhos e moços, donas e donzelas. Já chegam perto, e não com passos lentos, dos jardins odoríferos formosos, que em si escondem os régios aposentos, altos de torres não, mas sumptuosos. Edificam-se os nobres seus assentos, por entre os arvoredos deleitosos. Assim vivem os reis daquela gente, no campo e na cidade juntamente. Pelos portais da cerca a sutileza se enxerga da dedália faculdade, em figuras mostrando, por nobreza, da Índia a mais remota antiguidade. Afiguradas vão com tal viveza as histórias daquela antiga idade, que quem delas tiver notícia inteira, pela sombra conhece a verdadeira. Estava um grande exército que pisa a terra oriental, que o idás pelava. Régio, um capitão de frontaliza, que com frondentes terços pelejava. Por ele edificada estava Nisa, nas ribeiras do rio, que manava, tão próprio que se ali estiver semela, dirá por certo que é seu filho aquele. Mais avante, bebendo seca ao rio, muito grande multidão da Assíria gente, sujeita a feminino senhorio, de uma tão bela como incontinente. Ali tem junto ao lado nunca frio, esculpido o feroz ginete ardente, com quem teria o filho competência, amor nefando, bruta incontinência. Daqui mais apartadas tremulavam as bandeiras de Grécia gloriosas, terceira monarquia, e subjugavam até as águas gangéticas ondosas. De um capitão mancebo se guiavam, de palmas rodeado valerosas, que já não de Filipe, mas sem falta, de progénie de Júpiter se exalta. Os portugueses, vendo estas memórias, dizia o Catual ao capitão: tempo cedo virá que outras vitórias, estas que agora olhais, abaterão. Aqui se escreverão novas histórias, por gentes estrangeiras que virão, que os nossos sábios magos o alcançaram, quando o tempo futuro especularam. E diz-lhe mais a mágica ciência, que, para se evitar força tamanha, não valerá dos homens resistência, que contra o céu não vale da gente manha. Mas também diz que a bélica excelência, nas armas e na paz da gente estranha, será tal que será no mundo ouvido o vencedor por glória do vencido. Assim falando entravam já na sala, onde aquele potente imperador, numa camilha jaz que não se iguala, de outra alguma, no preço e no lavor. No recostado gesto se assinala, um venerando e próspero senhor. Um pano de ouro cinge e na cabeça, de preciosas gemas se adereça. Bem junto dele, um velho reverente, com os giolhos no chão, de quando em quando, lhe dava a verde folha da erva ardente, que a seu costume estava ruminando. Um Brahmane, pessoa proeminente, para o Gama vem com passo brando, para que ao grande príncipe o apresente, que diante lhe acena que se assente. Sentado o Gama junto ao rico leito, os seus mais afastados pronto em vista, estava o Samuri no trajo e jeito da gente nunca de antes dele vista. Lançando a grave voz do sábio peito, que grande autoridade logo aquista, na opinião do rei e do povo todo, o capitão lhe fala deste modo. Um grande rei, de lá das partes onde o céu volúvel com perpétua roda, da terra a luz solar com a terra esconde, tingindo a que deixou da escura noda.
Ouvindo do rumor que lá responde, o eco como em ti da Índia toda, o principado está e a majestade, vínculo quer contigo de amizade. E por longos rodeios a ti manda, por te fazer saber que tudo aquilo, que sobre o mar, que sobre as terras anda, de riquezas de lá do Tejo ao Nilo, e desde a fria plaga de Gelanda, até bem donde o sol não muda o estilo, nos dias sobre a gente de Etiópia, tudo tem no seu reino em grande cópia. E se queres compactos e alianças, de paz e de amizade sacra e nua, comércio consentir das abastanças, das fazendas da terra sua e tua. Porque cresçam as rendas e abastanças, por quem a gente mais trabalha e sua. De vossos reinos será certamente de ti proveito, o dele glória ingente. E sendo assim que o nó desta amizade entre vós firmemente permaneça, estará pronto a toda a adversidade que por guerra a teu reino se ofereça, com gente, armas e naus de qualidade, que por irmão te tenha e te conheça, e da vontade em ti sobre isto posta, me dês a mim certíssima resposta. Tal embaixada dava ao capitão, a quem o rei gentio respondia, que, em ver embaixadores de nação, tão remota grande glória recebia. Mas neste caso a última atenção, com os de seu conselho tomaria, informando-se certo de quem era o rei e a gente e terra que dissera. E que, entanto, podia do trabalho passado ir repousar e, em tempo breve, daria a seu despacho um justo talho, com que a seu rei resposta alegre leve. Já nisto punha à noite o usado atalho, as humanas canseiras, porque sebe de doce sono os membros trabalhados, os olhos ocupando ao ócio dados. Agasalhados foram juntamente o Gama e portugueses no aposento do nobre regedor da índica gente, com festas e geral contentamento. O catual, no cargo diligente de seu rei, tinha já por regimento saber da gente estranha de onde vinha, que costumes, que lei, que terra tinha. Tanto que os ígneos carros do formoso mancebo Délio viu que a luz renova, manda chamar Monsaide, desejoso de poder-se informar da gente nova. Já lhe pergunta pronto e curioso, se tem notícia inteira e certa prova dos estranhos, quem são, que ouvido tinha, que é gente de sua pátria muito vizinha. Que particularmente ali lhe desse informação muito larga, pois faria nisso o serviço ao rei, porque soubesse o que neste negócio se faria. Monsaide torna, posto que eu quisesse dizer-te disto mais, não saberia. Somente sei que é gente lá de Espanha, onde o meu ninho e o sol no mar se banha. Tem a lei de um profeta que gerado foi sem fazer da carne de detrimento da mãe, tal que por bafo está aprovado do Deus, que tem do mundo o regimento. O que entre meus antigos é vulgado deles é que o valor sanguinolento das armas no seu braço resplandece, o que em nossos passados se parece. Porque eles, com virtude sobre-humana, os deitaram dos campos abundosos do rico Tejo e fresco Guadiana, com feitos memoráveis e famosos. E não contentes ainda, e na africana parte cortando os mares porcelosos, não nos querem deixar viver seguros, tomando-nos cidades e altos muros. Não menos têm mostrado esforço e manha em quaisquer outras guerras que aconteçam, ou das gentes belígeras de Espanha, ou lá de alguns que do Pirene desçam. Assim que nunca enfim com lança estranha, se tem que por vencidos se conheçam, nem se sabe ainda não que afirmo e acelo, para estes aníveis, nenhum Marcelo. E se esta informação não for inteira, tanto quanto convém, dela pretende informar-te que é gente verdadeira, a quem mais falsidade enoja e ofende. Vai ver-lhe a frota, as armas e a maneira do fundido metal, que tudo rende, e folgarás de ver a polícia portuguesa na paz e na milícia. Já com desejos o idólatra ardia de ver isto que o Moro lhe contava. Mandava equipar batéis que ir ver queria os lenhos em que o Gama navegava. Ambos partem da praia, a quem seguia a neira geração que o mar colhava. À capitania sobem forte e bela, onde Paulo os recebe a bordo dela. Purpúreos são os toldos, e as bandeiras do rico fio são que o bicho gera. Nelas estão pintadas as guerreiras obras que o forte braço já fizera. Batalhas têm campais, aventureiras, desafios cruéis, pintura fera, que, tanto que ao gentio se apresenta, atento nela os olhos apacenta. Pelo que vê pergunta, mas o Gama lhe pedia primeiro que se assente, e que aquele deleite que tanto ama, aceita e picoreia, experimente. Dos espumantes vasos se derrama o licor que Noé mostrará à gente, mas comer o gentio não pretende, que aceita que seguia lhe o defende.
A trombeta que, em paz, no pensamento, imagem faz de guerra, rompe os ares. Com o fogo, o diabólico instrumento, se faz ouvir no fundo lá dos mares. Tudo o gentio nota, mas o intento mostrava sempre ternos singulares, feitos dos homens, que em retrato breve, a muda poesia ali descreve. Alça-se em pé, com ele o gama junto. Coelho de outra parte e o mauritano, os olhos põe no bélico transunto de um velho branco, aspecto venerando, cujo nome não pode ser defunto, enquanto houver no mundo trato humano. No trajo, a grega usança está perfeita, um ramo por insígnia na direita. Um ramo na montinha, mas, ó cego, eu que cometo insano e temerário, sem vós, ninfas do Tejo e do Mondego, por caminho tão árduo, longo e vário, vosso favor invoco que navego por alto mar, com vento tão contrário, que, se não me ajudais, é grande medo que o meu fraco batel se alagre cedo. Olhai que há tanto tempo que, cantando, o vosso Tejo e os vossos lusitanos, a fortuna me traz peregrinando, novos trabalhos vendo e novos danos. Agora ao mar, agora experimentando, os perigos mavórcios inumanos, qual canace que à morte se condena, numa mão sempre a espada e noutra a pena. Agora, com pobreza aborrecida, por hospícios alheios degradado. Agora, da esperança já adquirida, de novo, mais que nunca, derribado. Agora às costas escapando a vida, que de um fio pendia tão delgado, que não menos milagre foi salvar-se, que para o rei judaico acrescentar-se. E ainda, ninfas minhas, não bastava que tamanhas misérias me cercassem, senão que aqueles que eu cantando andava, tal prémio de meus versos me tornassem. A troco dos descansos que esperava, das capelas de louro que me honrassem, trabalhos nunca usados me inventaram, com que em tão duro estado me deitaram. Vede, ninfas, que engenhos de senhores o vosso Tejo cria valorosos, que assim sabem prezar com tais favores a quem os faz cantando gloriosos, que exemplos a futuros escritores para espertar engenhos curiosos, para porem as coisas em memória que merecerem ter eterna glória. Pois logo em tantos males é forçado que só vosso favor me não faleça, principalmente aqui que sou chegado onde feitos diversos engrandeça. Dai-me vós sós, que eu tenho já jurado que não o empreguem quem o não mereça, nem por lisonja louva algum subido, sob pena de não ser agradecido. Nem creiais, ninfas, não, que a fama desse, a quem ao bem comum e do seu rei, antepuser seu próprio interesse, inimigo da divina e humana lei. Nenhum ambicioso que quisesse subir a grandes cargos cantarei, só por poder com torpes exercícios usar mais largamente de seus vícios. Nenhum que use de seu poder bastante para servir a seu desejo feio e que, por comprazer ao vulgo errante, se mudem mais figuras que proteio. Nem camenas também cuideis que canto, quem, com hábito honesto e grave veio, por contentar ao rei no ofício novo, a despir e roubar o pobre povo. Nem quem acha que é justo e que é direito, guardar-se a lei do rei severamente, e quem não acha que é justo e bom respeito, que se pague o suor de servil gente. Nem quem sempre com pouco esperto peito, razões aprende e cuida que é prudente, para taxar com mão rapace e escassa os trabalhos alheios que não passa. Aqueles sós direi que aventuraram, por seu Deus, por seu rei, a amada vida, onde, perdendo-a, em fama a dilataram, tão bem de suas obras merecida. Apolo e as musas que me acompanharam, me dobrarão a fúria concedida, enquanto eu tomo alento descansado, por tornar ao trabalho mais folgado.